Fala comigo, rapaziada. Sejam todos muito bem-vindos ao Mundo Bet. Se você não me conhece, meu nome é Christian e hoje estamos aqui para analisarmos os jogos do dia de agosto de 2021, quarta-feira. Só que antes, se você não é inscrito no canal, já clica no botão inscrever, ativa o sininho também. Dessa força aí para a gente estar tentando iniciar no YouTube, tá legal? Se você quiser também, o link do grupo do Telegram tá na descrição do vídeo. Bom, mas já falei demais, sem mais delongas, bora para os jogos. Bom, rapaziada, quarto amanhã a gente tem uma quantidade de jogos razoáveis. Passar rapidinho pelos jogos de hoje. Primeiro jogo foi o do Bayern contra o Borussia. Pô, show de bola. Um jogo muito bom pra gente buscar gols. Foi isso que aconteceu. Bayern venceu de 3-1. Hoje o Borussia tava meio que inimigo do gol ali. O Reus perdeu um gol cara a cara. O Haaland também perdeu um gol que não costuma perder. Neuesada também pegou muito. E Lewandowski, que foi apenas o Lewandowski, o brabo, o centroavante mais brabo que a gente tem atualmente. Matou o jogo a pau. Com relação aos jogos da pré-Champions, destaque aqui, surpresa, Estrela Vermelha hoje jogou o que sabe, filho. Estrela Vermelha hoje foi o time que a gente está esperando ver desde o início da temporada. Meteu 4-0, não conheceu de jeito nenhum o Cluj, tirou onda. Outro jogo, quem surpreendeu negativamente foi o Dinamo de Zagreb, perdeu de goleada para o Sheriff Tiraspol. Para mim foi uma surpresa muito grande, pelo que o Dinamo tem jogado na temporada. Mônaco, não foi over de novo, esquece. Mônaco essa temporada tá ruim de fazer gol, filho. Se você pegar o jogo passado, que ele perdeu de 1-0, o primeiro jogo que ele empatou em 1-1, o jogo de hoje também, Mônaco tá fora do canal já, banido até voltar a fazer gol, tá com azar do caralho. Outro jogo que a gente teve foi... Não lembro, rapaziada, me ajuda aí. Foi jogo do Red Bull Salzburg. Falei pra vocês, Red Bull só faz gol no segundo tempo e virou o jogo no segundo tempo, fez 2 gols. A gente esperava que ele fosse ganhar, mas não com essa dificuldade toda. Caralho, o Ali, porra, não acredito, mané, que o Ali ficou em 0-0 com aquele time horroroso, horroroso, cara. É, faltou pontaria ali pro Ali, chutou pra caramba, acabou não fazendo gol. Engraçado que se você pegar os 12 últimos jogos do Ali, a gente teve pelo menos 2 gols em todos os 12. Hoje ficou 0-0, surpreendeu todo mundo, tanto a vitória quanto o over. Zamalek vai ser campeão, filho. Esquece, agora faltam 3 rodadas, Zamalek ganhou hoje, fez só o básico ali, 1-0, do jeito que ele gosta. Pô, mas bom, chega de hoje, chega de Egito, tá? Vamos logo pros jogos de amanhã. Primeiro jogo, às 7 horas da manhã, temos Kawasaki Frontale contra Shimizu Pulse pela Copa do Imperador. Bom, é o seguinte, o Kawasaki, ele é o melhor time do Japão, não vive a melhor fase atualmente do Yokohama Marinos, por ele não vai jogar amanhã. Vamos lá, ele é favorito para vencer? Sim, é o melhor elenco, vai pegar um time que tá na parte de baixo da tabela lá da liga, e tem tudo para vencer, porque é o melhor time, tá jogando em casa. O problema é que muitas vezes esses times em Copa, eles costumam revezar jogadores, principalmente Kawasaki, que ele tem tropeçado no campeonato japonês, tá vendo o Yokohama chegar cada vez mais perto. Pode ser que ele vá com time misto. E se ele for com time misto, já é uma entrada que não vale a pena, na minha opinião, tá legal? Se você puder estar acordado, 6 horas da manhã, para receber a escalação ali que saiu 1 hora antes do jogo. Para quem não sabe, o site que eu utilizo é o SofaScore. Eu também utilizo o aplicativo do SofaScore para receber notificação. Ele, 1 hora antes do jogo, ele te manda a escalação dos jogos que você selecionar. Viu que pelo menos vai jogar o Damião? Aí essa entrada tem valor. Tá ali com time misto, então você quiser, tipo, pré-live já fazer esse jogo, eu não aconselho. Tô dando essa ideia aqui para quem puder estar acompanhando. Viu que tá o Damião? É jogo pro Kawasaki vencer, até porque já são 8ª de final, né? Acredito que pelo menos por estar sendo uma fase mais decisiva, a tendência é que os times acabem colocando força máxima. E Kawasaki indo com time ali titular, pelo menos o Damião jogando, é jogo pro Kawasaki vencer 2-0. À 1 hora da tarde, pela 2ª divisão da Dinamarca, temos jogo aqui do Lyngby contra o Fremad Amager. Vamos lá, por que eu separei esse jogo? Porque o Lyngby é um time muito forte na 2ª divisão. Ele era da 1ª divisão temporada passada, caiu e tá fazendo excelente campanha, ó. Se você olhar aqui, ó, em 4 jogos, ele venceu todos os 4, fez 13 gols, tomou 3, ele tá amassando a 2ª divisão, um time que provavelmente vai subir, vai pegar um time que vive um momento oposto, um time lanterna, em 4 jogos, perdeu os 4, fez apenas 2 gols, tomou 10. E o que que temos para esse jogo aqui? Para mim, é jogo da vitória do time da casa. A cotação tá baixa, então você pode colocar o handicap asiático -1. Se você quiser explorar o mercado de gols, também tem bastante chance, até porque o Lyngby é o time que pelo menos faz 2 gols. Quiser colocar mais de 1,5 para o time da casa, tem muita chance de bater. É jogo para o Lyngby golear, tá legal? Pode não acontecer? Pode, porque a gente está lidando com o futebol. Porém, para mim, tem muito favoritismo aqui em jogo e eu coloco 3-0 para o time da casa. À 1h30 da tarde, pela Liga
Liga da Ucrânia, temos jogo aqui do Dinamo de Kiev, que vai visitar o Petrov. Essa odd aqui não tá aparecendo, porém eu já dei uma olhada. Ela tá bem baixa, tá em torno de 1,19, 1,18. Bom, vamos lá. O que que temos para esse jogo? Primeiro eu vou falar com quem trabalha esse jogo ao vivo, né? Quem pode trabalhar a 1h30 da tarde. Há uma coisa que você pode fazer, uma coisa que eu sempre aconselho também nos jogos da Ucrânia, é você deixar a notificação desse jogo ativada e deixa pra lá, deixa rolar. Se acabar o primeiro tempo 0x0, aí você vai ter uma grande chance de entrar numa vitória com uma cotação bem melhor. A segunda situação é se, pô, começar o jogo. Tá vendo que o Dinamo de Kiev, porra, quer acabar logo com o jogo no primeiro tempo, já quer confirmar o favoritismo. Show de bola, dá para buscar essa vitória no primeiro tempo. Eu não aconselho fazer essa vitória no primeiro tempo pré-live, por quê? Porque tá fora de casa, eu não gosto. Eu gosto de trabalhar com vitória no primeiro tempo de times que jogam em casa, tá legal? Por isso eu vou deixar vocês só pro ao vivo. E agora eu vou trabalhar com quem faz bilhete. Bom, esse é um jogo que, apesar da cotação baixa, é um bom jogo para completar um bilhete. Uma odd de 1,18, 19 ali. Se você quiser colocar um handicap asiático menos 1, não vai subir tanto, deve ir ali para 1,35. Já é uma odd boa para você estar tá completando o bilhete. O Dinamo de Kiev é bem favorito. Deixa eu só mostrar a tabela, que é praticamente a mesma situação do Lingby, tá? Ó, o Dinamo de Kiev em 3 jogos fez 3 vitórias, 8 gols e sofreu apenas um. Timaço, né? Atual campeão, tem tudo para vencer esse ano de novo. Vai o adversário deles, que é o Ilete Petrov, em 3 jogos, perdeu os 3, fez apenas 2 gols, tomou 9. É tendência de jogo de goleada. Eu colocaria 3x0 para o Dinamo de Kiev. E é isso, dei essas duas oportunidades para vocês trabalharem nessa partida. Às 15 para as 4 da tarde, pela pré-Europa League, tem um jogo entre Celtic contra AZ. Esse jogo eu coloco um favoritismo no Celtic pelo fato do fator casa, tá? O primeiro jogo vai ser na Escócia. O Celtic é um time até que começou mal a temporada e agora tá jogando muito. Todo jogo tá fazendo 2, 3, 4 gols. Vai pegar o AZ, que é um time mais ou menos ali do mesmo nível, só que o AZ já começou mal a temporada, perdeu o primeiro jogo. Também tava com o time mesclado, né? Poupando para essa partida aqui. Só que assim, mesmo o Celtic sendo favorito, eu prefiro explorar o mercado de gols. Mais de gol e meia, acredito que tem bastante chance de acontecer, porque o Celtic é um time que joga muito para frente. O AZ, pelo menos na temporada passada, era um time over também. E é um jogo para mim de 3x1 para o Celtic. Se você quiser explorar essa vitória do Celtic, coloca um empate anula ou um dupla chance. Já tá com uma odd bem legal aqui para você tentar essa vitória seca, tá? Então é isso. Às 4 horas, pela pré-Champions, temos um jogão aqui de bola entre Benfica contra o PSV. São duas equipes bem over. O Benfica iniciou muito bem a temporada na Liga Portuguesa, bem melhor do que a da temporada passada. Vamos ver se depois de um ano o Jorge Jesus, né, deu uma engrenada ali no elenco, já pegou o ritmo de jogo ali do pessoal. Vai pegar o PSV, que também está iniciando uma temporada arrasadora, tá goleando todo mundo, inclusive goleou o Ajax na final da Supercopa da Holanda. E é o seguinte, jogo para gols, tá legal? Mar de gol e meio, safezada Mundubet. Ambas marcam, também é safe nesse jogo aqui. A tendência da gente ver pelo menos 3, só que no safe ali, mar de gol e meio, e até ambas marcam. Se quiser ser um pouquinho mais ousado e buscar 3 gols, tem muita chance de bater, tá legal? O PSV é um time que joga para cima, é um time bem legal de jogo, de ver jogar. O Benfica jogando em casa, ele também vai tentar fazer esse resultado para não ter que resolver lá na Holanda, porque aí vai ficar complicado. Jogão de bola, vale a pena assistir. O outro jogo também das 4 horas pela pré-Champions é do nosso queridíssimo Malmo, que nunca falhou com a gente. Vai pegar o do Carol. Malmo, ele tá nessa fase aqui, não sei se você lembra. E com um a menos, ele virou o jogo contra o Rangers na Escócia. É time brabo demais. Vai jogar em casa na Suécia contra o Ludogorets, que vem fazendo uma campanha bem legal. Um time que era bem desacreditado. Tá jogando muita bola. O que que eu acredito para esse jogo? Acredito que o Malmo é favorito? Sim, tá jogando na Suécia. Malmo tá jogando bem. Tem tudo para vencer aqui. Se for entrar na vitória, coloca com empate anula para ficar safe. Só que assim, a gente viu nos jogos de hoje, igual o Dinamo, o Mônaco, né? Times que teoricamente favoritos acabaram tropeçando. Então toma cuidado com o mercado de resultados, melhor explorar o mercado de gols. Todo jogo do Malmo a gente consegue pegar o mar de gol e meio, que o Malmo é time maluco, é time que tá ganhando e toma contra-ataque. Jogo para mim, eu coloco mar de gol e meio e placar 2x0 para o Malmo. Tô confiante no nosso Malminho aí da massa. E para a gente fechar a pré-Champions também, às 4 horas, Young Boys contra Ferencváros. O Young Boys jogando na Suíça é um time muito forte e é um time muito over também. Goleou o Cluj. Cara, para mim é vitória do Young Boys. Só que eu não vou entrar nessa cotação de 1,53 pré-live, tá? De repente no ao vivo, tá vendo o jogo? Young Boys massacrando em casa, porque o Young Boys jogando em casa ele é muito, muito ofensivo. É um time muito legal da gente assistir.
quiser entrar nessa vitória, aí valeria a pena. Pré-live, jogo para gols, mais de gol e meio. A tendência é que o Young Boys faça pelo menos 2 gols, tá? Pode ser que tome também, porque o Young Boys é um time que vai para ataque e sempre leva contra-ataque. Ferencváros é um time que tem se mostrado um time muito perigoso no contra-ataque. Time que, tipo, ele sofre ataque e quando ele vai, filho, é certeiro, tá? Vou colocar mais de gol e meio, jogo para mim 3-1 para o time da casa. Às 7 horas da noite, pelo Brasileirão, jogo único e dificílimo entre Cuiabá contra Grêmio. Jogo difícil, rapaziada. Eu comento porque eu gosto de comentar jogos do Brasileiro, alguns jogos da Série B. Só que é jogo realmente muito difícil de dar um prognóstico. Porque o Cuiabá é um time over e o Grêmio é um time under. Então, mercado de gols, eu já tô fora dessa partida aqui. Aí você vai falar assim: ah, mas é jogo do Grêmio ganhar, vai pegar o Cuiabá. Rapaziada, o Grêmio não tá jogando bola assim pra gente afirmar que ele vai ganhar do Cuiabá jogando fora de casa. Se eu fosse fazer algo nessa partida aqui, eu colocaria um dupla chance pro Grêmio. Eu realmente acredito que seja um jogo bom pro Grêmio, pra ele não perder, pelo menos empatar ali ou vencer. Só que o Grêmio jogando fora de casa, ele tem apenas uma vitória e 6 derrotas, tá? Toma cuidado com esse negócio de sempre se, ah, não, esse é o jogo do Grêmio ganhar, esse é o jogo pro Grêmio virar a chave. Nessa aí, ó, só vai entregando dinheiro pra banca. Se quiser fazer alguma coisa aqui, aconselho a jogar com o Grêmio e o empate, tá legal? Só que mesmo assim, não me surpreenderia se o Cuiabá ganhasse esse jogo aqui. Esse jogo aqui, pra mim, tem cara de ser 1-0 pro Grêmio, o Grêmio fazendo um gol no primeiro tempo e segurando o jogo até o final ali, no estilo do Filipão, na defesa boa que o Grêmio tem, apesar de ter um ataque sofrível, né? Agora, indo para a Série B, também, 7 horas da noite, temos Guarani contra o Botafogo. Rapaziada, outro jogo difícil demais, porque o Botafogo é um péssimo visitante, mas péssimo visitante. Vou mostrar aqui pra vocês. O Botafogo, como visitante, ele é o 16º colocado. Ele, em 9 jogos, ganhou apenas um, empatou 3 e perdeu 5, tá? O Guarani também não é lá grande coisa como mandante. Se você olhar aqui, em 9 jogos, ganhou 4, empatou 2, perdeu 3, enfim. É um jogo que eu tô fora do mercado de resultados. Se eu fosse colocar um mercado de resultados aqui, não vou nem falar, porque senão eu vou acabar influenciando de uma forma negativa. Não tenho como falar que o Botafogo vai conseguir pelo menos um empate, porque eu tentei fazer isso na semana passada e o Botafogo conseguiu perder pro Operário de 1-0. Então eu tô fora do Botafogo. Agora, jogando em casa é diferente. A gente acreditou na vitória lá no bilhete do Instagram e pegou no domingo. Jogo pra mim, eu acredito até que a gente vai ter pelo menos 2 gols, tá ligado? O Botafogo é um time over, o Guarani também é um time over e tem grande chance aqui da gente assistir pelo menos 2 gols. Jogo pra mim, 1-1. Às 7h15 da noite, temos pela Libertadores Flamengo contra Olímpia. Para quem não lembra, o primeiro jogo foi lá no Paraguai e o Mengão ganhou de 4-1. Aí é o problema desse jogo aqui, rapaziada. Por quê? O Flamengo já tem uma vantagem de 3 gols, tá? O Flamengo, na verdade, quem vai ditar o ritmo desse jogo, na minha opinião, é o Olímpia. Porque se o Olímpia chegar desinteressado, tipo, ah, não, já fomos eliminados, eu acredito também que o Flamengo não vai forçar muito, não. Pode fazer 1-0. 2-0 ali, mas não vai querer, tipo, ah, vou ficar me esforçando para fazer 4, 5, 6, 7, até porque o Flamengo já tá classificado e o foco do Flamengo no momento é o Brasileirão, tá? Essa partida aqui, pô, pelo amor de Deus, o Flamengo não vai tomar 3-0, esquece esse negócio de cabanhas, tá? Esquece que não são realidades diferentes. Só que assim, também tem o risco, né? Do Olímpia foi que nem maluco, tipo, não, eu preciso de 3 gols, eu vou lá e aquela parada. Se ele se abrir pro Flamengo, aí ele vai levar, fica, aí vai levar 6, 7 gols. Tá, é um jogo perigoso, por mais que pareça que não, é um jogo perigoso, porque pra mim, quem vai ditar o jogo, não sei nem porque eu fiz isso aqui, porque pra mim, quem vai ditar esse jogo é o Olímpia. É jogo que o Flamengo vencer, se você quiser colocar a vitória do Flamengo, colocar até mais de gol e meio, pra mim é bem fácil, porque o Flamengo pode fazer 2-0 e depois só administrar, pelo menos 2, acredito que o Flamengo faça, tá? Tome cuidado se for buscar 3, 4 gols, pra mim é só para ao vivo, o jogo pra mim 2-0 Mengão, como eu disse. Agora, vou repetir, se o Olímpia for para cima do Flamengo, aí a gente vai ter um jogo para muitos gols. Também é 7h15, só que agora pela Copa Sul-Americana temos Peñarol contra Sporting Cristal. O primeiro jogo foi 3-1 para o Peñarol, agora o Peñarol vai jogar em casa no Uruguai e é jogo para mais de 1,5. Por quê? O Sporting Cristal é um time vida louca, falei isso no primeiro jogo. O Sporting Cristal é um time que, cara, foda-se, é assim lá e é assim lá no Peru. Ele vai para o ataque e a defesa não tá nem aí. Primeiro jogo 3-1, a tendência é que o Peñarol vença de novo essa partida, só que eu jamais entraria aqui porque o Peñarol tem a vantagem de perder por até um gol. Então, estou fora desse mercado de resultados. Só que mais de gol e meio aqui, pelo estilo do Sporting Cristal, eu acredito que muito tranquilo da gente ver, até porque 3-1 está uma partida muito em aberto ainda. Jogo para mim, vai repetir esse 3-1 ou até um 3-2. Jogo para a gente ver 2 ou 3 gols, tá legal? Voltando para a Série B, às 9h30 da noite, temos CRB contra o Operário. Cara, que momento bom vive o CRB. Se você olhar aqui essa race,
e não perde há pelo menos 5 jogos. O Operário também, ó, dos últimos 5 jogos só perdeu um. Deixa eu ver quantos jogos o CRB tá invicto. Aqui não aparece, porque o CRB perdeu pro Fortaleza na Copa do Brasil, mas vamos lá, só da Série B aqui. Última derrota foi contra o Guarani em julho. Deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jogos de invencibilidade vive o CRB, tá legal? O CRB como mandante. Em 8 jogos, não perdeu nenhum ainda, fez 16 gols, sofreu 9, é um time muito over jogando em casa. Isso é o que eu falo para você desde o início do campeonato. CRB é um time over jogando em casa, porém é um time under jogando fora. O Operário, como visitante, em 8 jogos, é uma campanha regular, ó, ganhou 3, empatou 2, perdeu 3, só que ele fez apenas 5 gols e tomou 8. É um time under jogando fora de casa. Vamos lá, sem muita enrolação aqui, para mim é a vitória do CRB. Você colocar no bilhete, pode colocar um CRB empate anula. É um jogo bom para mim, para você fazer uma entrada seca aqui no CRB pré-live. Se for na 365 com 2x0, já paga antecipado. Tem tudo pro CRB ganhar, confirmar essa briga aí por essa briga pelo acesso à primeira divisão. Placar para mim, 2x0 para o CRB. Outro jogo das 9h30 da noite pela Série B é o jogo do Vascão enfrentando Londrina. Vasco é favorito para vencer? Sim, Vasco jogando em casa é forte, o Londrina é um time muito fraco. Só que, porra, 1,57? Aí não, Denise, aí tu quer fuder a gente. Vasco não, cara, o Vasco pode pegar até o Ibis. Vasco não tem time para TO de 1,57. Sabe o maior de 1,57? Era o Bayer enfrentando o Mönchengladbach, fora de casa. Maior de 1,57. O maior do Sevilla em casa tava 1,50. Agora o Vasco, filho, na Série B ainda, não. A sorte do Vasco tem que estar pelo menos 1,9, 2. Tá legal? É porque realmente o Londrina é um time muito fraco. Só que o Vasco não é confiável, tá? Coloca o Vitória do Vasco. Eu não colocaria esse jogo no bilhete, para mim é um jogo pro ao vivo. Espero o jogo começar, que é só de do Vasco, vai subir muito rápido. Se você olhar aqui a classificação, o Vasco é um time bem over, em 18 jogos fez 22 gols, tomou 19. O Londrina é um time que sofre muito para fazer gol, em 18 jogos só fez apenas 12, sofreu de 9. Jogo para mim, 1x0 Vascão, o Vasco gosta de ganhar de 1x0 em casa. Todo jogo eu falo isso e eu tô batendo quase todos os jogos nessa. Também é 9h30, só que agora pela MLS, Campeonato dos Estados Unidos, temos Nashville enfrentando o Orlando City. Por que eu separei esse jogo? Porque todo jogo do Orlando City a gente coloca no canal. É o pé de coelho, pode colocar imagem, gol e meio. Eu não vou nem. Eu vou analisar para vocês, só que é um costume que eu tô tendo já há 9 rodadas. Há 9 rodadas a gente pega esse over do Orlando City. É pé de coelho, não se discute, é jogo para mais de gol e meio, mas vamos lá. O Orlando City tá 3 jogos sem vencer, tá mal, só que é um time que sofreu gol nos últimos 10 jogos. E dos últimos 10, 8 foram ambas marcam, tá legal? Quando as duas equipes se enfrentam, os últimos 3 jogos foram ambas marcam, porque tá aqui as duas equipes sofreram gol nos últimos 3 jogos. Vamos olhar aqui agora pela classificação. Orlando City, em 18 jogos, fez 28 gols e tomou 23. Já o Nashville, em 19 jogos, fez 31 e tomou 19. São duas equipes bem over e acredito que 2 gols a gente vê bem tranquilo nessa partida. Coloco aqui 2x1 para o time da casa. Cara, a gente tem um monte de jogo aqui pela MLS. Vocês sabem que é um campeonato muito bom para a gente explorar o mar de gol e meio. Um outro campeonato também muito bom aqui é a Championship, que é a segunda divisão da Inglaterra, também é uma liga muito over. Eu tô esperando passar algumas rodadas para poder analisar os times melhor. Só que essas primeiras rodadas já têm mostrado que é um campeonato bom para over também. E para a gente fechar o nosso dia, para mim esse é o jogo do dia, tá? Às 9h30 da noite, Atlético Mineiro contra River Plate, jogo de volta da Libertadores da América. Só que antes. Tá vendo o vídeo até agora? Tá curtindo de palpite? Pô, se inscreva no canal aí. Se você puder deixar um like, deixar um comentário, isso ajuda muito a divulgar o canal. Isso ajuda muito a divulgar o vídeo também. Conto muito com a ajuda de vocês. Você quiser também, vou deixar aqui o meu arroba do Instagram na descrição. Também tem o link, se você quiser. Todo dia eu deixo um bilhete lá. De vez em quando coloco uma caixinha de perguntas, interagir com o pessoal, tá legal? Então, conto muito com a ajuda de vocês para poder conseguir o arrasta pra cima. Estamos chegando, hein? Já estamos com 9 mil seguidores. Bom, vamos lá, sem enrolar muito para esse jogo aqui. Atlético joga em casa e vou te falar, para mim o Atlético não perde esse jogo, tá? Ainda mais jogando em casa. Eu coloco aqui um dupla chance pro Atlético Mineiro. Só que assim, eu tô vendo que esse jogo o River vai jogar em cima do Atlético, porque é time brasileiro. O Atlético vai deitar na vantagem, eu espero que não, que eu esteja errado, mas a tendência é que o Atlético vai deitar na vantagem e busque um contra-ataque contra o River. O Atlético tem muito time, se ele quiser já pressionar desde o começo, tem chance de ele fazer um, dois gols no River. Só que a tendência é essa, tá ainda mais time do Cuca, que o Cuca tem ideia, é um time com uma defesa muito forte, tanto que não tomou nenhum gol lá. E é por isso que eu prefiro ficar no dupla chance. Dá para explorar o mais de gol e meio?
Dá, porque o River ele precisa sair pro jogo, porra, tá perdendo, tá atrás no placar, tá sendo eliminado. Só que é foda, mané, porque o Cuca, ele é pica com a defesa. Então, se esse jogo aqui for 0x0, 1x0 pro Atlético, não vai me surpreender, tá legal? Eu prefiro ficar com essa dica aqui. Semana passada no Instagram, não sei se vocês lembram, eu coloquei mais um pro Atlético, o handicap mais um, que é o quê? Que o Atlético poderia perder por até um gol de diferença que apenas anulava a odd. Se você quiser explorar então esse mais um também, acreditando que não, o Atlético vai dar mole, vai perder pelo menos um gol aqui. Cara, pode entrar, só que na moral, o Atlético não perde não. O time tá muito bom, filho. O Atlético tem tudo para passar aí. Jogo para mim, 1x0 pro Atlético de novo e é jogo com tendência a ter brigas igual eu falei no jogo do Atlético contra o Boca, tá? Time argentino, cara, perdendo para time brasileiro, sendo eliminado. É jogo aqui, ó, vou te falar, quiser explorar cartão, igual eu falei no jogo do Atlético de Madrid, quiser explorar cartão nessa partida aqui, muito e muito quente também. Bom, rapaziada, fechamos nossos jogos de quarta-feira, espero que seja um dia melhor do dia que foi hoje, tá legal? Que os favoritos confirmem seu favoritismo e a gente consiga ter um lucro muito bom, tá? Que a gente tenha um dia também muito abençoado e tamo junto, muita fé, bora pra cima!